Paz, intitulado Azeiteiro, como podem ver, e que mostra a personificação do regime que já está a azedar desde 1978 no rótulo de uma garrafa de azeite. Este regime está a azedar desde 1978 porque utiliza dinheiros públicos para a sua própria propaganda política num jornal regional. Este regime está a azedar desde 1978 porque as gerações vindouras terão de pagar uma dívida colossal no futuro de mais de 6 mil milhões de euros, possivelmente já muito próximo dos 7 mil milhões de euros. Este regime está a azedar desde 1978 porque o Governo não tem nenhum meio de ser fiscalizado, nem mesmo pela própria Assembleia Legislativa da Madeira, órgão que deveria fiscalizar e exigir o cumprimento legal do Governo Regional em relação à Assembleia e em relação a todos os seus deveres. Este regime está a azedar desde 1978 porque aqueles que são de opinião diferente, que têm opiniões diferentes, contrárias às do Governo, às do PSD Madeira, são ameaçados, são insultados, são ridicularizados, muitas das vezes pela própria imprensa ou na imprensa, pelo único importante desta terra. Este regime já está a azedar desde 1978 porque governa único e exclusivamente para aqueles que utilizam o cartão laranja, para aqueles que têm um cartão do PSD ou da JSD. Este regime está a azedar desde 1978, muito provavelmente porque já está fora de prazo. E nesta mesma linha de raciocínio, nós queremos hoje não fazer o habitual apelo ao voto nas eleições de outubro, mas sim lançar um desafio a todos os madeirenses, àqueles que nas suas casas, nos seus trabalhos, junto dos seus amigos, familiares, dos seus entes mais queridos, erguem o peito e dizem que não votam. Que não votam porque não acreditam na classe política, porque não acreditam na política em si. Nós queremos lançar o desafio a todos os madeirenses, mesmo inclusivamente àqueles que votam no PSD, que estão habituados a votar no PSD, que nas eleições regionais de outubro ousem lançar o desafio também ao único importante desta terra e, como o próprio nome ali indica, ousem desafiá-lo no sentido de obrigá-lo a governar sem maioria absoluta. Alberto João Jardim não sabe governar sem maioria absoluta. Isso que o bem patente na altura que Alberto João Jardim tentou concorrer às eleições nacionais do PSD, e por isso simplesmente não se candidatou porque não tinha apoios necessários, dizia ele, não tinha as suas tropas de elite na senda nacional e então não se candidatou a uma hipotética liderança nacional. Portanto, a partir daqui nós sabemos e vimos já que Alberto João Jardim é um cobarde, que não consegue liderar sem as costas bem largas. Nós lançamos o desafio a todos os madeirenses, inclusivamente àqueles que votaram PSD durante toda a sua vida, que permitam que desta vez a Assembleia Legislativa da Madeira tenha um cumprimento absoluto dos seus poderes em relação ao Governo e que nas eleições regionais de outubro ousem desafiar Alberto João Jardim no sentido de retirar a maioria absoluta e obrigá-lo a governar sem essa mesma maioria. Que a liberdade está a passar por aqui, maré alto.